Pelo sexto ano seguido, centenas de pessoas se reuniram nas areias de Copacabana para homenagear Iemanjá, rainha do mar nas religiões de origem africana. Uma carreata com 25 ônibus chegou à tarde de Madureira, com oferendas e uma estátua de 2 metros de altura. Na tenda armada na praia, muitos traziam palmas e pedidos. Pedi a ela muita paz, paz, paz. Muito amor, muita emoção. O evento foi também um ato contra a intolerância religiosa. As homenagens geralmente são feitas no último dia do ano, mas a festa é antecipada para evitar o tumulto do Réveillon em Copacabana. Se nós preferimos separar, que nós podemos cultuar Iemanjá, os nossos orixás, com mais seriedade, com mais tranquilidade. Além de seguidores da Umbanda e do Candomblé, a festa chamou a atenção de quem passava pelo local. Interessante, eu nunca tinha visto, não. E cada um com seu credo, com a sua crença, eu acho que tem que se respeitar tudo. Alô, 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 alô